Salve, salve família Top no Gás, sejam bem-vindos galera, mais um vídeo que nós fazemos para vocês e dessa vez o segundo vídeo desse Onix Plus Turbo, né, que no vídeo anterior a gente falou que o cliente tava chateadão porque queria vender o carro, né, Márcio? E não deu certo a experiência com o kit GNV e ele aí nos procurou, quer dizer, ele já acompanhava o canal bem antes, mas acabou fazendo por aqui em outro lugar. E não deu certo a experiência, a gente entende. E aí ele nos procurou, falei, cara, nós temos o equipamento Sequoia 32 que vai atender perfeitamente os carros turbo, não vai, Márcio? Com certeza. Você fez um Arizo, como é que é o nome do Arizo. Carro? Arizo. Né? Como é que ficou esse carro? Cara, ficou show, hein? Ficou enchendo. Enchendo? Nossa. Top no gás? Top no gás. Se você perdeu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui ó para vocês verem um carro turbo que funciona muito bem. Porém, galera, infelizmente, a gente tem que ser sincero, não adianta. Não é porque a gente hoje trabalha com essa marca que a gente simplesmente está querendo vender o peixe. Não é isso. Mas a gente tem que entender uma empresa que é... Ela há muitos anos está no mercado. Então, nós estamos falando de uma empresa italiana que tem longa data de desenvolvimento técnico. Isso aí. Engenharia. Tem um software. Tem o... toda a tecnologia voltada para o carro. Então, não é equipamento de quinta geração, não é tudo igual. Não, tem não. Diferença. Não, não. Porque quando você vai encher o turbo, você enche ele, então ele na mudança de marcha, eu já presenciei algumas situações do carro ficar dando a cabeçada, tranqueando. Foi o caso desse carro aqui. Exatamente. Então, existe uma particularidade na hora de programar. Não é simplesmente você abrir um programa lá, jogar, descarregar e acabou, não. E tem mais um outro detalhe, um outro detalhe também que a gente fala sobre a questão dos bicos e sobre a questão da adaptação. Eu vou mostrar um detalhe aqui que é muito importante na hora da instalação, galera. Por isso, se você está curtindo esse vídeo, quer saber mais como que um carro turbo funciona top no gás, ó, taca a mão no like, se inscreve no canal se você não é inscrito e deixa seus comentários aqui. Deixa eu mostrar alguns detalhes para vocês aí, aguenta a mão. Bom, galera, esse é um Onix Plus Turbo Premier, você sabe que ele é o top de linha esse carro, né? Deixa eu mostrar um detalhe aqui antes para vocês, só para vocês verem como que esse carro é lindo. Então, o cliente estava bem chateadão, tendo que pensar em vender o carro dos sonhos dele, o que a gente não recomendou. Mas vamos mostrar os detalhes aqui de um dos problemas sobre a instalação de GNV, ó. Se você notar aqui, ó, tem um parafuso aqui, ó, tá vendo lá? Tem um parafuso aqui. E chamou a atenção que tem outro parafuso aqui. Então, esse carro, tentaram fazer a furação aqui, tentaram fazer uma furação aqui, só que nós, galera, já por uma questão de experiência e justamente fazer uma desmontagem, fazer uma furação correta, nós vamos ter que fazer um terceiro furo, só que dessa vez no local correto. Porque, infelizmente, aqui, ó, houve esse problema de furação. Então, a gente entende que começa duas situações, galera. Uma, a instalação de GNV tem que ser feita com muito critério e outra, o equipamento também tem que ser feito com bom equipamento que atinja a tecnologia, atinja não, mas que ele acompanhe a tecnologia e ele ofereça um leque de acerto. Agora tem mais um detalhe aqui. O detalhe, galera, que nos chamou a atenção também é o seguinte, as velas desse carro, elas estão bem fechadas, certo? Certo. Então o que acontece? Quando você vai fazer uma instalação do quinta geração, a gente tem que sair daquela cultura antiga, né? De uma segunda geração, terceira geração, que você tem que fechar a vela. Isso. Não. Você tem que manter a especificação que o fabricante determina, porque o quinta geração, ele não precisa você estrangular a vela. Exatamente. É isso? Nós, galera, o que a gente faz? Nós sempre pegamos a tabela ou recorremos ao fabricante para manter a especificação original. Você não pode mexer na abertura das velas ou fechamento das velas, principalmente velas de iridium, tá? Porque já é pelo fabricante. Essas velas aqui, elas vão até 100 mil quilômetros, dependendo do carro. Então, você não pode mexer nelas no quinta geração, quando o carro está bem regulado. Exatamente. Tá? Porque às vezes as pessoas vão tentar compensar, olhando vela, olhando furação, e aí fica aquele estarceiro, vai e volta, que foi o que o cliente reclamou, que ele já foi várias vezes e cansou, né? Isso aí. Foi relato dele.
Galera, é o seguinte, o que que a gente quer fazer com esse vídeo, na verdade? Aqui o objetivo não é denegrir ninguém, ninguém é melhor do que ninguém, isso é a grande verdade. Todos nós estamos sujeitos a erros. A diferença é o seguinte, galera, que a gente tem que ter humildade para, às vezes, dizer, olha, o problema não é no carro, o problema está no equipamento e instalação. Isso aí. Né? Vamos ser sinceros, estou falando alguma coisa... Se o carro enche normal, se o desempenho no combustível líquido está normal, não tem porquê de condenar o equipamento. Exatamente, e nem o carro. Isso aí. Então, o que que a gente vai fazer agora, galera? Vamos fazer a instalação do quinta geração BRC, modelo Sequente 32. Porque a BRC tem algumas linhas e alguns modelos. Sim. Né? Tem o kit Alba GP13, tem o kit GP37, tem o sexta geração, tem o 6 cilindros. A BRC tem até o 8 cilindros, se você tiver uma nave aí para 8 cilindros, né? Mas a gente, no carro turbo, que é injeção indireta, quinta geração, o modelo correto é o Sequente 32. Não tem erro. Se você colocar esse equipamento com uma boa instalação, cara, é o melhor dos mundos. É o melhor. Vamos provar isso? Bora lá. Vamos começar a fazer esse trabalhinho aqui? Vamos instalar aí, vamos fazer o test drive também. É isso vamos aí, galera. Para encher, galera. Vamos mostrar. E nós vamos trazer esse vídeo para vocês, tá? O carro desenvolvendo, o giro dele subindo. E a velocidade de ontem. Vamos trabalhar em conjunto nesse carro. Estou aqui direto de Londrina para acompanhar esse trabalho top no gás feito pelo Márcio e a sua equipe aqui no Rio de Janeiro. Bora lá? Bora lá. Salve, galera. Iniciando os trabalhos aqui no nosso Onix Plus Premier. Reinstalação, porque na verdade ele usou o kit, né? Que nem a gente falou. Ele usou o kit, não teve sucesso, tirou o kit e aí nos procurou para a gente fazer a instalação mediante a confirmação se realmente ficava bom ou não, porque é aquela história, ele não queria vender o carro. Agora, galera, é o seguinte, o que que a gente precisa deixar claro? O serviço, como eu sempre digo, tem que ser bem feito com qualidade, porque senão, se você peca em alguma etapa, compromete todo o trabalho. E uma coisa que nos chamou a atenção nesse carro aqui, galera, e fica aí o alerta para vocês, porque é o seguinte, o que que acontece? Tem que ser feita uma instalação dentro das normas do Inmetro, certo? Aí você pergunta, como que passa na inspeção se não está dentro da norma? Eu não sei te falar, porque infelizmente tem inspeção e inspeção, tem mecânico e mecânico. Tem instalador e tem instalador. Então não, eu não posso entrar nesse mérito. O que eu posso dizer é o seguinte. A instalação aqui, furaram na lata para fixar o cilindro. E eu vou mostrar para vocês que isso não pode. Porque na lata não tem segurança. É só uma chapa fina. Se você fixa o suporte com o cilindro pesado na lata e tem uma colisão traseira, esse cilindro pode se locomover e sair e aí ocasionar um acidente. Por isso que a norma do Inmetro diz que você tem que fixar no lugar mais rígido do carro, que é o chassi, a longarina do carro. Então eu vou mostrar esse detalhe só para vocês saberem que uma instalação top no gás obedece todos esses critérios. Mesmo que o cliente não esteja vendo, a gente, pela nossa consciência, por isso que eu vou falar para vocês que nós temos que ter humildade para dizer isso, que tem que se preocupar com a segurança do cliente. Eu vou mostrar aqui para vocês entenderem o que eu tô falando. Ó, galera, tá vendo aqui o furo do suporte, ó? Foi colocada essa fita aqui, mas essa aqui, ó, que tá na lata. Tanto aqui quanto lá, ó, tá na lata. E aí, o furo tem que ser feito aqui onde nós fizemos, ó. Tá vendo aqui que a gente colocou o parafuso aqui para mostrar? Ó, aqui é o chassi do veículo. Eu vou mostrar por baixo só para vocês entenderem. Aqui foi feito na lata. Agora nós estamos fazendo no local correto, porque o suporte faz toda a diferença pelo peso que ele tem, pelo movimento da massa, né? Quando você tem um aspecto de frenagem, você concorda que a massa pode se locomover? Na aceleração ela vem? Então o peso do cilindro é a mesma coisa. Se você acelera, ele tende a fazer esse movimento. Se você segura no freio, esse.
Se não está bem fixado, isso vai detonando a lata do carro, né? Então esse aspecto de segurança é fundamental numa instalação. E eu vou mostrar agora abaixo do carro como que fica para vocês entenderem o que eu estou falando. Olha aí, galera, tá vendo aqui, ó, o furo que foi feito na lata? Tá vendo? Esse aqui é uma coisa que não pode ser feito. Tem que ser feito aqui, ó, na longarina do veículo, ó, tá vendo? Essa é a parte mais resistente do carro, tá? Essa travessa aqui, ó. Você tem que fazer o furo nela, não na lata, que vai com o tempo deteriorando, vai com o tempo enferrujando, e aí você tem os problemas, ó. Foi feito ali e lá no fundo também, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo mais outro furo lá, ó? Galera, nós estamos na verdade usando a referência desse Onix Plus Turbo, que não é para mostrar que somos melhores do que ninguém, muito pelo contrário, muito pelo contrário. O que a gente quer dizer é o seguinte, que muitas vezes o problema será que é o carro? Será? É a pergunta que a gente se faz também. Por isso, eu vou falar uma coisa para vocês, nós estamos aqui, ó, para instalar um kit BRC. E fazer a instalação como tem que ser. Um kit BRC e a instalação como tem que ser. Acompanhe o vídeo, que esse vídeo é para ajudar muitas pessoas, com muito respeito, com muito carinho, a ter aí o equipamento correto, acompanhando a tecnologia do carro, para que o cliente saia satisfeito. Beleza? Vamos lá dar sequência? Depois a gente mostra mais uns detalhes para vocês aí.